E saiu para a torcida do Botafogo aí que é o clube Juventude recém-promovido para a Série B aí está de olho em um Gustavo Buchecha. Gustavo Buchecha perdeu espaço com a camisa do Botafogo. Está até liberado pelo Paulo Autuori a ser negociado, mas o que se sabe aqui é plano C. É um plano C do Botafogo ali para o Juventude, ainda mais em definitiva. A proposta não é realmente não é daquelas, né? Mas é plano C. Para o Botafogo, como a coluna do Fogonete já até informou, que já houve até sondagens do atleta, sondagens até do Portugal. O Botafogo espera mais sondagens para vender o jogador em definitivo. Gustavo Buchecha teve várias oportunidades lá com o Eduardo Barroca, com o Alberto Valentim, só que com o Paulo Autuori seu espaço realmente caiu aí com a camisa do Botafogo. O Botafogo pretende negociar o jogador. Bom, sobre a minha opinião sobre isso, eu acho o Botafogo arrumasse um empréstimo. Acho que seria bom para o Botafogo, para o jogador também amadurecer, como fizeram com o Igor Rabelo lá atrás. Eu acho bom o Botafogo arrumar um empréstimo aí, até mesmo na Série B, um empréstimo para um clube aí, ver um clube que esteja interessado no Gustavo Buchecha e fazer um empréstimo de um ano, claro, e o jogador, quem sabe, amadurecer aí, poder voltar para o Botafogo, quem sabe ser vendido para fora, para o exterior, por muita mais grana. É isso que o Botafogo necessita. Então, a informação que eu tenho é essa. É plano C, o Botafogo não tem hoje nenhum pensamento em negociar o jogador com o Juventude. Então, o Botafogo aguarda propostas de fora, do exterior aí. Quem sabe vender indefinitivamente ou até mesmo empréstimo. Então, sobre o Gustavo Buchecha, essa informação. Então, se inscreve aí no canal, deixa aquele like maroto pro seu amigo aqui, Júnior. Agradeço a cada um de vocês que tenha assistido aí até aqui. Abraço!